jogada do Marlon, um chapéu. Faz o levantamento lá pro segundo pau, Rodolfo, na trave, olha a sobra! Gol! Marlon Farias, 6 a camisa dele. Coloca pra dentro. Olha o Marlon, vai disparar de longe, na trave, que bomba! Cobra Marlon Farias, vem bola pelo alto, Gesiel de cabeça no canto! Marlon Farias cruzou, Gesiel ganhou dos dois zagueiros do Santo André. Não conseguiu passar pelo Marlon. Tá aí o Marlon na perna esquerda, dá o corpo, escapou do primeiro, tenta trabalhar de novo. Luiz Fernando, cadê a bola? Encontrou a bola, tá com ele, voltou pra Marlon, driblou, caiu! Rolou de lado pro Marlon, tá de frente aqui pela meia, pode arriscar, bateu rasteiro, levou perigo de novo. Tira Marlon de qualquer jeito. Ajeitou pro Marlon. Marlon para fazer o cruzamento. Zé! Em Mirassol, arriscou de longe, desvio! Marlon autorizado, tem a chance do empate. Partiu Marlon pra bola, pro gol! Gol! Marlon! Cobrança do pênalti! César para um lado, bola pro outro! Belo toque para o Marlon, preparou, vai mandar direto, Casteiro! Tem a missão de mandar na área com o Marlon. Essa ele vai tentar assistência. Levantou, barba de cabeça! Gol! Liberdade agora com o Marlon. Tirou do Felipe. Marlon voltou com o Lincoln na cara do gol. Lincoln vai bater, vai fazer! Gol! Recebeu na cara do gol! Canteio cobrado, com efeito, busca o desvio do Papa! Olha a bola pelo alto, tirou, ficou pro Marlon, vem, emendou de primeira! Marlon, cortou pro meio, pé direito, Marlon! Ah!
Vai com o Marlon, por cima da barreira, na trave! Olha a sobra, bateu pro gol! Sobrou com o Marlon, levantou Luiz Fernando, partiu na área, fechou João Paulo, bola atrás para o Elvis e emendou. Marlon tomou distância, bateu uma bomba!